Desde Celso Campanha, Christmas Together, da Sigi Parti Prêmio. E viaja aqui, nós temos uma 10 participantes e oportunidade para ganhar 2 passagens, mais 5 chen florins, para não passar e fim de ano aqui, junto com a ser querida, e caminha com a Nanta. Me dá invita a abo para subir nossa página de Facebook Digicel Curaçao, like e share e vídeo que a abo te gusta mais tanto e assina duna e participante na e oportunidade de ganhar e prêmio já mencionado. Bom dia, senhora. Conta bem, me para o número? Meu nome é Roxana Wavering. Maneira, senhora, acaba de explicar, não, senhora, tem família vivendo de exterior na momento na que senhora, para contar-me um pouco mais de você? Sim, me tem um Yuka vai em Holanda, vai viva. Quanto rato acaba eu tem na Holanda? Por ter 2 anos, não. Então, senhora, lo tem o desejo para passar o fim de ano aqui junto com eu? Seguro. Kiko, senhora, lo bisa, sim, me bisa, senhora, tem a oportunidade de ganhar 2 passagens, mais 5 chen florins. Para visitar e o fim de ano aqui. Obi bom, great, está great, master. Ok, lá me explica, senhora, eu ori Digicel tem uma campanha que chama Christmas Together, então para a campanha aqui, nós está gravando e vídeo na aqui, nós está post na riba nossa página de Facebook, então é vídeo que tem mais tanto likes e share. Na é oportunidade para ganhar e 2 passagens na mas e 5 chen florins e assim passa e fim de ano junto com esse ser querido. Ok, hope bom, então é bom. Me quero pedir, senhora, passe uma invitação na turinha de colocar, senhora, seu vídeo para like e saque e share mais tanto que está possível para a senhora ter a chance de ganhar. Me está pedindo turinha de colocar para o programa aqui para foto para mim, para mim por ter a chance para me por abaixo. Hope foto para mim por abaixo e a foto para o meio na exterior.